É, aqui, ó, os guerreiros aqui, pelando a porcazinha aqui, ó. O canal Prosa do Sertão, Valmir Lucena apresenta aqui, ó. Isso é pra fogueira de São João. Aqui eu tô aqui com o Sebastião aqui, que é o doutor em Pela Porco, entendeu? E aí, Dida? E aí, Valmir Lucena? E aí, Kaique? E aí, Valmir? Aí, ele deixa no grau, viu? Na água quente. Sebastião, tem uma lenda que o criador de porco, ele rica, mas não pensa que é um matador não, viu? Não é matador não, se fosse um Não. matador já tava aí, que eu já matei muito porco, né? Não, o que dá a machadada recebe um castigozinho depois. Não é assim não. Eita, aí já tem Viu? muito castigo. Aí, essa porcazinha, isso vai ser consumida lá no sítio Laje, na fazenda de 1000 hectares, do meu amigo Dida. Ixi, Maria, ele aumenta demais, ó. Entendeu? Lá na futura moradia de Kaique disse que quando casar vai morar lá. Não é não, Pepeu? E ele tá muito interessado. Olha aí, nessa jogada mesmo, viu? e a água quente tá fervendo aqui, ó. Isso é pra Atende o corpo meu, vai, Kaique. pelar o porco. Ah, o bicho não quente. Sebastião, quer dizer, tem água quente mesmo? Tem água quente, mas é 20 minutos. Ah, pois é, olha que você tá no canal Prosa do Sertão Valmir Lucena, daqui a pouco tá no YouTube, entendeu? Dando sucesso. Quem sabe que não vai aparecer aí contrato aí só pra você matar porco? Não, aqui nós matamos só por consumo nosso mesmo. É só pro consumo, né? Bem, cara, quer dizer, é verdade que de 15 dias matar um bichinho dessa pra consumo, né? É, verdade. Eita, aqui é barriga cheia mesmo, viu? Já quer dizer, já tem outra pronta aí pra daqui a 15 dias. Agora pro São Pedro. Aí, chegou o neném aí com 2 baldes d'água. A assistência boa aqui é grande, viu? Neném, parece que Dida fica só mandando, né? Fazer as coisas. Tudo tem que ter administrador, né? Viu? Não sabe fazer outra coisa? Aí é só mandando, entendeu? Eu Dida, acho que uma coisa funciona se não tiver um cabeça. Dida é experiente. Olha, amanhã essa porca tá sendo assada lá no sítio Laje. Na fazenda de Dida, lá é 1000 hectares de terra, e açude, tem tudo, entendeu? Peixe, galinha de capoeira, porco. Eu, de antemão, quero dizer, quem foi convidado, não coma de hoje para amanhã não, deixa chegue lá morrendo de fome. Dida, depois vou fazer outra filmagem aí, quando... Primeiro amanhã comer depois. Tá bom.